This is my life. XDJ RX com dois decks integrados e, claro, um mixer. Você pode controlar os volumes de modo independente, utilizando a régua, abaixando e aumentando, ou, claro, utilizando o crossfader. Se o crossfader está desabilitado, ele não tem função nenhuma. Se eu habilitá-lo, ele vai funcionar de modo que só toca do lado direito, agora vai tocar as duas. E agora só toca do lado esquerdo. Então, quando eu estou do lado direito, esse deck, lado esquerdo, esse deck. Eu posso ter duas maneiras de utilizar a curva desse crossfader. Pode ser um pouco mais suave. Eu preciso puxar a régua de maneira que o volume seja o normal. Ao passo que uma abaixa, a outra aumenta. Eu posso usar de uma maneira um pouco mais seca. Abrindo um pouquinho só o crossfader, eu já tenho o volume da música. O crossfader, dessa forma, é muito utilizado por DJs que fazem scratch, porque eles não podem perder tempo com essa ação. Você tem um equalizador de três bandas, grave, médio e agudo. Frequência baixa, frequência média, frequência alta. Aqui designado como low, mid and high. Aqui você percebe que nós cortamos tudo, então menos infinito. Mas você tem como fazer uma outra configuração através do menu Utility, aqui no nosso display, de modo que no EQ, ou seja, equalizador, ele vai funcionar como equalizador normal. Então você vai conseguir sim ouvir as frequências, porque está em menos 26 dB. Você vai determinar a maneira que você quiser. O nome de ganho, ele vai controlar o ganho de entrada, né? E vai fazer com que eu perceba se a minha LED indicando o canal que está tocando está num volume adequado ou não. De repente eu posso estar tocando uma outra faixa que ela está com volume bem baixo. Então já é um sinal que eu preciso aumentar essa faixa. Também é importante você perceber que o equalizador desse mixer, como de qualquer mixer, não é um equalizador de um sistema, de um PA. Basta que você faça pequenos ajustes quando você vai fazer uma mixagem, atenuando ou inserindo uma frequência que você deseja. Você pode também ligar equipamentos externos aqui no XDJ RX. Deck 2 está tocando esse deck. Se eu acionar o seletor, eu tenho ali o input, ou seja, entrada. Eu posso colocar toca-discos, CD players, e eu posso determinar se a impedância é magnética ou se é line, entrada normal, tá? Você pode ligar dois equipamentos, portanto, você pode tanto mixar um externo com o interno com interno, não importa. Você pode gravar os sinais do modo externo aqui para dentro também e é tranquilo. Você tem os volumes de fone de ouvido, de maneira que eles são independentes. Canal 1 ouve esse deck, canal 2 ouve esse deck. Se você apertar os dois, você vai ouvir os dois, mas você não tem o balanço, a regulagem de ambos, né, em modo separado. Então, você vai utilizar esse recurso que se chama mixing. Quanto mais kill, mais o fone de ouvido. Quanto mais master, a música que você pretende tocar. A música que, aliás, já está tocando. Então você consegue fazer um balanço. Na parte interna, aliás, na parte da frente, você vai ligar até dois fones de ouvido, né, nessas saídas. Uma é P10, a outra é P2. A Pioneer sugere que não utilize dois fones ao mesmo tempo pela diferença de impedância que pode ter a diferença nos volumes. Mas é apenas uma indicação. Se você utilizar, de repente, o mesmo headphones, não vai ter problema. Esse é o mixer de dois canais do XDJ RX.